Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. É isso aí, moçada. O seu canal preferido. O seu canal mais amado. Se você assistir 3 vídeos, você vira fã desse canal. Inclusive, existem pessoas que já assistiram um vídeo só e já ficaram fã. Moçada, só que agora vamos falar de um assunto delicado. Delicadíssimo. Polêmica. Vamos falar das caminhonetes que tem BO, que são micos de mercado. E não sou eu que estou falando, é o mercado. Outros canais já falaram sobre isso, só que eu vou mostrar para vocês agora a realidade nua e crua de um dia a dia mecânico aqui na Águia Automecânica. Porque pessoas, jornalistas, esses estudiosos do mercado automotivo, eles são muito teóricos, eles ficam muito de elucubrações, eles vivem muito de imaginação. A fábrica entrega dados para eles, eles imaginam, eles interpretam aquilo e falam suas opiniões. Eu vou mostrar para vocês agora com fatos. S10, 1213, a temida com 180 cavalos. Vamos lá olhar? Então vamos. Vamos lá olhar. Eis a caminhonete, moçada. Eis a caminhonete. A Toyota Hilux, em 2005, ela inaugurou uma nova categoria de carro. Até 2004, o modelo da Hilux era esse modelo aqui que a gente chama semi-garboso, 3.0 aspirada. Foi a última das remanescentes das caminhonetes inferiores, vamos chamar assim, que fazia parte S10, Ranger, Hilux e L200 quadradinha, certo? Em 2005, a Toyota revolucionou o mercado lançando o famoso modelo Pitbull, que é essa que está ali no elevador. Aquele exemplar é 2009, este exemplar aqui é 2003 e temos uma 2005, só cabine simples, naquele outro elevador também da Hilux. Essa é 2005, muito bem. O que eu quero falar para vocês todos sobre isso. Em 2005, quando a Toyota lançou esse famoso Pitbull, a Chevrolet e a Ford só foram responder à altura em 2012, quando as caminhonetes abriram mão daquele visual mais simples da famosa Pitbull S10 e adotaram esse visual de caminhonetes premium, de caminhonetes para uso, digamos, urbano. Claro, sem perder a essência de uso fora de estrada ou uso agropecuário, de agronegócio das caminhonetes. Muito bem. A primeira geração da S10, que é essa aqui que nós vamos falar agora, é a resposta da S10 para a Hilux, na minha opinião, tardiamente, 7 anos após a Hilux lançar esse modelo e dominar o mercado, o que acontece até hoje. A Hilux domina o mercado com esse modelo na época, 2009, e hoje com o modelo Tubarão. Muito bem. Dito isto, esta é a resposta da S10, da Chevrolet, e ela veio nessa primeira geração com um motor da marca VM Motori, um motor italiano, VM Motori, de 180 cavalos. Só que esse motor saiu só no primeiro ano de vida dessa caminhonete, só nas 12, 13, só, apenas isso. Eu não sei se chega a 12 meses, ou se passar, vai ser um pouco mais de 12 meses, mas vamos falar um ano, 12, 13, 14 em diante, a 13, 14, já é a de 200 cavalos que permanece até hoje esse motor. O motor é ruim de qualidade? Não, ele não chega a ser ruim de qualidade, sabe por quê? Essa caminhonete em questão aqui, ela tem mais de 400 mil quilômetros rodados. Então o motor, que está com mais de 400 mil quilômetros rodados, ela não podemos classificar esse motor como ruim e baixa qualidade. Embora alguns afirmem que ele tem alguns defeitos crônicos, como a bomba de alta, como a parte de bico. Chicote dessa caminhonete aqui é
um problema sério de curto-circuito chicote. O defeito dessa caminhonete, o problema dela foi água, jogando água fora e misturou água no... misturou óleo na água do radiador. Muita água fora. Aí eu falei pro dono do carro, vamos remover o seu cabeçote e fazer uma avaliação, certo? Muito bem, moçada. Essa caminhonete tem até o vídeo dela, certo? Aqui tá o motor, sem o cabeçote. Um motor para quase 500 mil quilômetros. A gente tem que falar a verdade, que não é ruim. Antes que as pessoas digam, Neto, mas você tá dizendo que esse motor é ruim? Não, eu não tô dizendo que esse motor é ruim. Daqui a pouco eu vou falar para vocês por que esse motor é o temido 180 cavalos. Beleza? Daqui a pouco vocês vão entender o que eu quero dizer. Essa caminhonete, moçada, como eu já fiz comentário em outros vídeos de S10, para você fazer um serviço de cabeçote nela, você tem que tirar a churrasqueira fora, tá vendo? Porque o bico não passa ali, as partes não passam ali. Quando eu vejo esse tipo de situação, moçada, na minha opinião, é porque esse motor não foi feito no projeto dessa caminhonete. Colocaram um motor aí que tinha disposição, na minha opinião. Porque quando você pensa uma caminhonete do zero, a partir do primeiro parafuso, você tem que pensar na manutenção também. E aqui nós temos que tirar toda essa parte de churrasqueira ali, ó, de máquina de limpador de para-brisa, churrasqueira, tudo para fazer manutenção do motor. E a gente aproveitou, já tirou até o hidrovácuo para abrir espaço, porque tem um monte de parafuso aqui, ó, um monte que é difícil acesso. Muito bem, moçada. Qual que é o problema desse motor, Netão? Se ele é bom de resistência, embora tenha suas pendências, embora tenha as pessoas reclamando dele. Moçada, esse motor aqui, o grande problema é aquilo que eu falei no começo. Foi feito só apenas um ano. Não tem peça. É o quê? Vou repetir. Não tem peça. Uma caminhonete com 8 anos de uso, estamos em 2021 para 2013, 8 anos de uso. Na minha opinião, um carro a diesel com 8 anos de uso é seminovo, na minha opinião. Tem gente que fala que é carro velho, eu não acho carro velho. A minha caminhonete tem 20 anos de uso, ela pode ser antiga, mas não é velha. Agora uma caminhonete com esse padrão de qualidade, com toda essa tecnologia embarcada, não é velho com 8 anos, não é, moçada. Com preços de carros diesel no Brasil, isso não é carro velho. Só que esse carro não tem peça, não tem. A Chevrolet abandonou esse modelo aí, abandonou, infelizmente. Por que eu digo que abandonou? Essa caminhonete está aqui, já vai fazer mais de 2 meses já, e até agora o proprietário dela não conseguiu achar nenhuma peça. Nem a junta do cabeçote ele achou, nada. Não tem como pedir na Chevrolet. Ele conseguiu achar um motor, mas depois foi ver, não era de 180, era de 200 cavalos. Era 2013 a caminhonete, mas era uma de 200 cavalos. E eu falei para ele, olha, a gente olhando esse motor aqui, olha a carbonização. Olha a carbonização, moçada, desse cabeçote. Eu falei, ó, o tanto de água que jogou fora, esse cabeçote seu tá condenado. Mas a gente precisa que o senhor traga aqui um cabeçote novo. Só que um cabeçote novo é quase certeza que vai dar problema na parte de baixo do motor, porque essa caminhonete está com 400 e lá vai bolinha, quase 500 mil quilômetros. Ou seja, é altíssima a probabilidade de você trocar um cabeçote desse, vai deixar tudo justo, tudo firme. Olha aqui, moçada, o reservatório de água. É altíssima a probabilidade, é provável, eu diria, é provável. Provavelmente nós teremos problema na parte de baixo do motor. Provavelmente. Por mais que a gente faça uma troca de cabeçote aqui. Colocando cabeçote novo, bomba de água nova, correia dentada, bomba de óleo nova. E faça tudo. É muito alta a probabilidade de dar problema na parte de baixo. E se der problema na parte de baixo, o mesmo calvário, a mesma saga, a mesma jornada para achar peça da parte de cima, essa é a parte de baixo. Portanto, eu te aconselho, compre um motor. E aí, assim ele fez, até porque esse motor tá com 500 mil quilômetros, como eu falei para vocês, aproximadamente 500 mil quilômetros. Aliás, só que ele não comprou o motor, ele está buscando comprar o motor. Ele está tentando comprar. Então, moçada, quando eu digo para vocês que esse motor tem um defeito, ou melhor, essa caminhonete tem um defeito, ela tem esse problema de que não tem peça. Na Chevrolet não aceita pedido. Segundo o dono da caminhonete,
A Chevrolet não aceita pedido de peça, ela não fornece as peças, ela não tem no estoque. O cabeçote parece que é R$8.000 esse cabeçote aí. Não, ele viu de uma Flex. Ele viu o cabeçote de uma Flex, entendeu? Era o cabeçote de uma Flex e passaram para ele errado. Então desse aqui, ele não sabe o preço ainda. E a caminhonete está aqui, mas já está até empoeirando, vocês estão vendo que ela já está empoeirando, certo? Por causa disso aí. Ela não tem peça para esse carro. E não está achando usada. Netão! Netão, por que que você não coloca o motor da 200 cavalos aí? Aí, moçada, essa parte de adaptação já não é com nós, moçada. Aqui eu já falei para vocês algumas vezes, aqui a gente não faz adaptação, nem instalação de acessórios muito off-road e nem chipagem de caminhonete. Por mais que a gente tenha os conhecimentos de tudo isso aí, a gente não faz aqui. O nosso ramo de atuação é manutenção na linha original. A gente faz esse motor, mas a gente não coloca, vai ter que achar alguém que faça isso aí. Adaptar o motor ali. Agora a pergunta de US$1 milhão, moçada. A pergunta de US$1 milhão. Por que que a Chevrolet usou esse motor só por um ano? O que fez a Chevrolet mudar tão rápido de motor? O que que eles sabem que a gente não sabe? Vocês são capazes de tentar entender isso? É quase uma teoria da conspiração, né? Por que usaram o motor por um ano só e já abandonaram e passaram por 200 cavalos? Por que esse motor de 180 cavalos não ficou disponível ou de opcional nas cabines simples, que só assim poderia ter peça para ele até hoje? Não, a Chevrolet tirou ele de campo. A Chevrolet tirou esse motor e ele está abandonado, sem pai, sem mãe. Literalmente, um motor órfão. Um motor órfão. E o proprietário está aqui a caminhonete. Eu falei para ele, olha, eu vou botar ela num cantinho da oficina lá que não atrapalha. Mas aí tem dia que está precisando desse espaço aí, moçada. Mas como a gente explica? Essas caminhonetes, esses veículos que não acham peça. Moçada, isso aqui tudo está na minha responsabilidade, certo? É o famoso seguro de pátio. Já pensou? Acontece alguma coisa com as caminhonetes? O cara não quer saber. Aí se você fala para ele que tem que pagar um pátio, alguma coisa, vai falar que eu tô cobrando, querendo prevalecer, alguma coisa do tipo. Mas não, moçada, não é isso. É que eu tenho que cuidar dessa caminhonete. Mas de qualquer maneira, o assunto nem é esse. Não é, o assunto não é a gestão da oficina. A gestão é comentar sobre esse motor, o de 180 cavalos, que na minha opinião, se você for comprar uma caminhonete como essa, você não compre, porque você vai ter problema de peça. Para vocês terem uma ideia, ó, tô mexendo no pedestal, moçada. Para vocês terem uma ideia da dificuldade de peça para essa caminhonete aí, um cliente meu, de longa data, me mandou uma foto. Falou, ó, tô pegando essa caminhonete num negócio. Vê pra mim aí o que você acha da caminhonete. Aí eu olhei a caminhonete pela placa, eu puxei no meu aplicativo aqui de consulta de placa, e me deu 12,13 e 180 cavalos. A tabela FIPE dela, R$83.000. A tabela do S10, uma tabela FIPE de um S10, R$83.000. 83 e alguma coisa. Ele falou, não, eu tô pegando um negócio por 70. Eu falei, você tá pegando por 70 num negócio, num rolo, né? Geralmente quando você faz troca, o bem entra mais caro do que a tabela FIPE. Essa caminhonete estava entrando mais barato, 13 mil a menos. Eu falei para ele, ó, essa caminhonete aí, S10 de 180 cavalos, ela vai ser difícil vender e só estiver muito boa para você pegar. Aí ele pegou, não. Falei, mas é 13 mil a menos. Falei, não importa, não vou vender depois. Ele não fez o negócio, moçada. Ele não fez. Como é cliente meu de longa data, eu tenho que falar a verdade, certo? Ah, Netão, então quer dizer que você vai mentir para uma pessoa que aparece hoje aí? Também não. Não é isso que eu disse. Eu disse que ele confia em mim. E eu não tenho, eu tenho que ter compromisso com a verdade, não com as pessoas que estão fazendo negócios. E eu explanei para ele a verdade. Tudo aquilo que a caminhonete tinha de defeito, eu falei para ele. A caminhonete, moçada, vou repetir aqui. Eu não estou dizendo que o motor é ruim, de baixa qualidade. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que essa caminhonete tem o defeito de não ter peça à disposição. Tanto é que eu estou contando para vocês aqui um caso de que o valor de mercado dela está sendo oferecido abaixo da tabela FIPE, mesmo em troca. Mesmo numa troca,
uma eventual troca por um carro de valor maior, ela está sendo oferecida com menor valor. É impressionante, moçada. Impressionante. Então, para vocês que querem comprar uma Chevrolet, uma S10, eu falo para vocês, comprem a 2014 em diante. A 2014 em diante, o motor também é o VM Motori. Também é o VM Motori. Só que é um motor diferente, algumas coisas bem diferentes. É, a matriz pode ser parecida do motor ali. Você olha assim, é meio parecidão. Mas internamente é bem diferente. A parte de medidas e dimensões. Também esse VM Motori. Não tô de... Vou repetir aqui, antes que o Chevrolet amagoados falem que eu estou metendo pau nesse caminhonete. Eu não estou. Eu estou falando que ela tem um defeito sério, de falta de peça para o motor, ao qual a condiciona a desvalorizar no mercado, e já está acontecendo com um caso que eu acabei de contar para vocês aqui. Beleza? Então, moçada, eu quero... vai ser um vídeo de segunda-feira para na terça a gente debater sobre isso aí. Combinado? E aí, moçada, é o seguinte, eu não tô aqui para falar mal de marca nenhuma, eu tô aqui para falar para vocês a verdade. Qualquer coisa de Hilux que eu souber, eu vou falar para vocês. O que eu tô falando é que eu sei que muitas vezes a gente tem sonhos na vida. A gente tem um sonho de comprar uma caminhonete, S10, né, Chevrolet, uma marca tradicional no Brasil, desde a D10, da C10, C14, 16, D10 Motorpacks, D20, A20, D40, caminhões, D11 mil, né? A gente tem aquela coisa no imaginário infantil da Chevrolet. Às vezes alguém tem um sonho de ter uma caminhonete como essa, e se comprar uma 12-3 dessa, vai se transformar num pesadelo se vier a ter um problema de motor. Eu não sei se é a primeira vez que está sendo mexido nesse motor, mas nesse caso aqui, tem que fazer a troca de cabeçote, e como eu sei que se trocar o cabeçote vai dar problema embaixo, eu já falei para o cliente para a gente fazer o motor, ou melhor, trocar o motor. Beleza, moçada? Então é isso aí, mais uma vez repito, eu não estou questionando a qualidade, e sim a disponibilidade de peças, isso é muito sério, e pela falta de disponibilidade de peças, o modelo se desvaloriza, e se desvaloriza, você pode comprar um carro que é um sonho, se transformar num pesadelo, e você ter prejuízos que você poderia se poupar disso. É como eu sempre falo, por que você vai comprar carro bichado? Porque um especialista... Olha só, esses jornalistas, esses especialistas, eles entendem tanto de carro que eles conseguem ver qualidade em carro fora de linha. Não, esse carro foi injustiçado. Esse carro não tinha manutenção, não tinha mecânico qualificado. Nunca é culpa do carro. A pergunta que eu vou fazer de novo, por que a Chevrolet tirou esse motor de linha com apenas um ano de uso? Por quê? Então, gente, conselho do Netão aqui, quer comprar S10? Compre de 2014 em diante, beleza, moçada? Gostaram desse vídeo aí? Mais uma polêmica no BDA? Não é polêmica nenhuma, só é polêmica para quem não entendeu o que eu falei até agora. Eu não estou condenando a qualidade do motor, e sim a falta de peça, beleza? Desta maneira, com essa introdução, com essa explanação do motor da S10 2012-13, a gente encerra mais um BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!